searching for something you can call your own. Olá, meus amigos, mais uma vez seja muito bem-vindo ao The Rider, esse canal que dá voz ao motociclista. Hoje nós vamos bater um papo com a Lilia de Sai. Lilia, seja muito bem-vinda ao The Riders. Salve, galera do The Riders. E eu sou a Lilia de Sai. Nesse momento aqui eu estou nos Estados Unidos fazendo um treinamento. Queria agradecer o convite de vocês a participar dessa entrevista. Tenho o maior carinho pelo The Riders e todo o pessoal aí do Brasil. Lilia, como e quando começou essa sua paixão pelas duas rodas, pelas motocicletas? Como que foi a minha relação com a motocicleta, né? Então, eu comecei com 15 anos, eu comprei minha primeira mobilete, duas rodas, né? Sempre gostei de duas rodas. Bicicleta, comecei com bicicleta quando era criança. Depois, na adolescência, eu comprei uma mobilete. A partir daí, eu não tive mais nenhuma outra moto, tá? Depois que eu tive a mobilete, eu não comprei outra moto, diferente de que todo mundo pensa. Todo mundo acha que eu venho pilotando desde criança, e isso não é verdade. A minha moto começou com 39 anos, para falar a verdade. Eu tive uma mobilete quando eu era adolescente, e depois, quando eu tive 39 anos, que eu comprei a minha primeira moto, que foi a Harley Davidson. Então, praticamente, fazem poucos anos que eu ando de motocicleta, né? E a motabilidade apareceu para mim, assim, de uma forma, assim, foi tudo muito de repente, porque eu sempre fui uma pessoa muito esportista, eu gosto de moto. Mas quando eu descobri que existia esse esporte, que era um esporte que não me colocava em perigo, porque existem vários tipos de esporte com moto, né? Mas a grande maioria deles coloca em risco a vida da gente, né? Alta velocidade, motocross. E então a motabilidade é diferente, é um esporte em que você previne acidente. Então foi por isso que eu optei por esse esporte. Mas eu não comecei muito cedo não, gente. Eu tive mobilete quando eu era criança, era adolescente, né? Acho que era 15 anos mais ou menos, 15, 16 anos. E aí depois que eu conquistei uma outra moto com 39 anos de idade. Agora, Lilia, o que mais te apaixona nesse mundo duas rodas? O que mais te causa ímpeto? O que mais te deixa acesa nesse sentido? E no mundo duas rodas, o que eu mais gosto, o que mais eu sou apaixonada nesse instante, é claro que é o treinamento e a motabilidade. Mas não em segundo, em primeiro lugar. Em segundo lugar, é o pessoal todo do motociclismo. O pessoal que anda de moto, a galera da Harley, a galera da BMW, de qualquer tipo de motocicleta. Por onde a gente passa, é uma energia muito bacana, né? Parece que a gente já se conhece aí há muito tempo, né? Então, o motociclismo, ele é apaixonante por si só, num todo, né? Tanto nas viagens, quanto nos encontros, nas festas. Então é um mundo muito gostoso, muito divertido. Mas a minha principal paixão mesmo do motociclismo aqui é a motabilidade, com certeza. E como e quando você idealizou esse projeto, né? Esse projeto que é conhecido, super conhecido aí, o Pilote Como Uma Garota. O projeto Pilote Como Uma Garota, que aqui, ó, né? Que é o símbolo Pilote Como Uma Garota, o bonezinho aqui. Ele começou depois que eu comecei a fazer o treinamento de motabilidade e as meninas pediram para eu começar a treinar elas também, porque elas perceberam que minha pilotagem havia melhorado bastante com esse esporte. Até então eu não fazia ideia de que eu tinha o dom para poder ensinar, né? Porque minha profissão eu sou dentista. Mas aí eu juntei um pouco do que eu aprendi na universidade sobre didática de ensinamento e montei umas aulas, e assim começou. E aí eu fazia alguns treinamentos para elas, né? Para as próprias meninas mesmo aqui da Harley Davidson, inclusive, né? Porque elas eram as motos mais pesadas. E depois que eu fiz um treinamento, daí outras meninas me chamaram para ir em outra cidade, e assim surgiram alguns treinamentos e eu precisava tirar o nome Lilian, né? Instrutora, e colocar alguma coisa ali
que tivesse uma representatividade importante, porque havia ali um trabalho que estava sendo desenvolvido e de forma que as meninas estavam começando a ter mais segurança realmente com as moças. Então surgiu o nome Pilote com uma Garota. E o primeiro treinamento Pilote com uma Garota surgiu num evento chamado Outubro Rosa, em Curitiba. Junto com o Rafael Magosso e a Camila Magosso, em que eles me chamaram para fazer um curso lá. E na camiseta estava escrito Pilote como uma Garota. Vamos colocar, na verdade era para ser Ride Like a Girl. Eu já havia competido nos Estados Unidos quando eu fui fazer esse curso. E aí eu falei para a Camila, olha, vamos colocar Pilote como uma Garota, porque vamos deixar o negócio mais brasileiro, né? Não, tirar essa porra essas coisas de americano aqui. A gente tem que passar uma informação mais da nossa língua mesmo aqui, né? Brasileira, do português. E aí veio a camiseta Pilote com uma Garota. Até então não era um movimento, era só a camiseta. E as meninas começaram a pedir isso daí, Lili, eu quero essa camiseta, eu quero essa camiseta. E aí eu comecei a fazer um curso com o nome Pilote com uma Garota. Então todo curso que eu fazia, elas queriam usar a camiseta. E aí eu falei, não, então nós vamos fazer um Instagram, vamos fazer um Facebook, e assim foi surgindo. E aí surgiu um movimento que chama Pilote com uma Garota, onde todas as meninas ali elas se integraram, não só eu idealizei, mas elas fazem parte do movimento. O movimento são as mulheres, não sou eu, são as mulheres, tá? Então, a partir de então, eu recebi vários convites no Brasil para poder fazer esse treinamento, que é um treinamento de pilotagem segura, que tem como objetivo melhorar as habilidades para o seu dia a dia, né? Através da motabilidade, porque a motabilidade ela fornece assim técnicas e treinamento para você ficar mais hábil no trânsito, né? Para você dominar mais a sua motocicleta. E assim surgiu em 2019 o movimento Pilote como uma Garota. Você imaginava no início, inicialmente, que esse projeto ele ia tomar tamanhas proporções e ia crescer tanto? Então, como eu havia dito, né? Eu não fiz um planejamento do movimento assim, Pilote como uma Garota, né? O movimento ele surgiu. E aos poucos ele foi tomando uma proporção, a coisa foi aumentando, né? E a gente tá fazendo isso de maneira privada, né? Isso é um movimento não governamental e que tá ajudando bastante a mulherada a melhorar aí as suas habilidades no trânsito e tudo mais. Não vou falar para você que é fácil, não é fácil, tá? É bem difícil, porque você colocar uma pessoa para treinar é uma grande responsabilidade, né? Quando você vai montar um treinamento e você tem que ter resultado efetivamente. Então a aluna ela tem que entrar num curso e ela tem que sair melhor do que ela entrou, é lógico, né? E não ter sair pior ou ter algum trauma do curso. Então existe um treinamento, uma didática para que você consiga uma progressão do aluno. E não pense que isso é fácil, é bem difícil, porque cada aluno tem a sua particularidade. Então, quando eu vou ensinar uma pessoa, quando eu vou fazer um curso, eu gasto muito mais energia, me dá muito mais trabalho do que se eu ficar um dia inteiro treinando para mim. Quando eu vou para a pista, que eu faço treinamento para mim, que eu monto os cones, né? Aqui nos Estados Unidos o pessoal monta a pista e eu treino, eu tenho uma instrutora aqui. Então quando ele monta a pista, que eu fico o dia inteiro treinando, eu tenho um desgaste muito menor, físico e emocional, do que quando eu dou um curso. Quando eu dou um curso de pilotagem, eu chego em casa um bagaço, tão cansada que eu fico. Porque é uma exigência muito física e mental muito grande. E uma responsabilidade muito grande. É um estresse muito grande, né? E eu me machucar é uma coisa, mas eu não posso deixar que outra pessoa se machuque, certo? Então, eu penso que o que a gente precisa para que isso se torne cada vez maior, com certeza é o apoio de todas as mulheres motociclistas, de todas as pessoas, né? Que queiram melhorar isso daí, porque o nosso objetivo aqui do Pilote com uma Garota
além de diversão, é claro, né? É, e esporte, é mostrar que duas rodas dá para você se divertir com segurança. É perigoso, mas você consegue mensurar e consegue se tornar uma pilota segura e viver sobre duas rodas aí de uma forma mais saudável também, né? Porque o motociclismo exige muito esforço físico. As pessoas pensam que moto não exige, porque é só acelerar, né? Só usa aqui a aceleração, a embreagem, o freio, não. Você exige muito do seu corpo. Você fica muito tempo parado. Se você vai fazer uma viagem, então você fica sentado muito tempo parado. Você imagina se você tem algum problema circulatório na perna, você pode ter um trombo, uma trombose. Você acredita que o seu objetivo inicial ele está se realizando, está sendo realizado? Então, o meu objetivo, ele não só está sendo realizado, como eu já estou trazendo essa cultura, essa coisa de treinamento para os Estados Unidos. Porque eu comecei no Brasil, o piloto como uma garota, né? E agora que eu estou aqui nos Estados Unidos fazendo um treinamento por uma longa data, eu vou ficar por aqui por volta de 6 meses, esse movimento ele já está iniciando aqui. Aqui não tem nenhum tipo de grupo que faz esse tipo de treinamento, de mulheres, né? Então eu vou iniciar um trabalho aqui nos Estados Unidos também. Então ele está sendo mais do que realizado, né? Assim, está superando as minhas expectativas. Então eu acho que é porque eu sou uma mulher pequena, de baixa estatura e dominar uma moto muito grande, né? Então acho que isso tem chamado muita atenção do pessoal e tá sendo bem, bem eficiente, sim. Então tá mais que superando as minhas expectativas. A pandemia afetou o seu trabalho, esse trabalho? Infelizmente a pandemia afetou bastante o meu trabalho, não só o meu trabalho profissional como dentista, mas o trabalho dos cursos do Pilote como uma Garota, porque não podia fazer nenhum treinamento em área pública. E todas as vezes que eu vou fazer um curso, muitas meninas querem participar. E na pandemia não podia fazer grupo, sabe? Não podia ficar juntando as pessoas. Então eu evitei bastante, então nesse período da pandemia, eu fiz pouco curso por conta disso, né? E depois, logo que foi melhorando a pandemia, eu precisava voltar para minha clínica. Eu precisava ganhar dinheiro, né? Eu precisava trabalhar para poder vir para os Estados Unidos. Então, eu não fiz tanto curso assim como eu gostaria de ter feito. Mas assim que eu voltar para o Brasil, eu retomo os cursos e ainda mais com mais aprendizagem. Eu vou levar para vocês. Você faz ideia, mais ou menos, de quantas mulheres você, através desse projeto, você tem influenciado positivamente? Eu nem sei se eu faço ideia, o que eu posso dizer para você de quantas pessoas eu tenho influenciado. Eu sei que eu venho recebendo muitas mensagens no WhatsApp e no Instagram de mulheres motociclistas do Brasil apreciando o trabalho do Pilote como uma Garota, né? Certamente eu acho que influenciei, eu motivei muitas meninas a pilotarem e se aperfeiçoarem. Eu acho isso muito bacana, eu sou muito grata que o meu trabalho tenha o reconhecimento. Eu desejo que muitas outras entrem para o mundo do motociclismo de forma segura, tá? Sai com as suas motos, voltem para as suas casas com segurança, porque a grande maioria ali das mulheres possuem família, filhos. Umas são mães, outras avós, outras são filhas, esposas, irmãs. Então o objetivo é pegar a moto, ir para a rua, passear, viajar e voltar com segurança. Então o objetivo nosso é esse, promover segurança para elas. Eu sempre digo uma coisa assim, que não sou só eu que influencio a outras mulheres a pilotarem. Então sempre você, uma mulher que uma vez que ela aprende, ela passa a ser um exemplo, ela passa a ser uma inspiração para uma outra. Então uma vez que eu inspiro alguém, esse alguém vai inspirar uma outra alguém e esse ciclo ele continua. E ele só tende a crescer, ele não tende a diminuir. Então uma vez que a roda começou a girar, o ciclo girou, ele só tende a aumentar. E isso para mim é muito gratificante. E eu espero aí que
alguém siga esse meu trabalho, porque um dia eu já não vou conseguir pilotar com tanta destreza, né? Eu vou ficar mais velha, eu não vou ter mais tanta habilidade, né? Porque o tempo passa. Eu comecei em motabilidade, eu tinha mais de 40 anos de idade. E esse esporte, quanto mais você começa cedo, melhor é. É claro que quanto mais jovem você tem um corpo físico melhor, uma capacidade de reação melhor, né? Então, com a idade, isso vai diminuindo. É óbvio, todo mundo tem um déficit com a idade. Não que eu seja velha, mas um dia eu vou ficar bem velhinha e alguém tem que continuar esse trabalho. Alguém tem que continuar competindo, alguém tem que continuar na motabilidade, né? Isso não pode parar. E eu vou estar aqui sempre à disposição a ajudar quem quiser entrar no esporte e quiser praticar, e se um dia quiser vir para os Estados Unidos treinar também, será muito bem-vindo. Entendo. Para quem quer conhecer o projeto, conhecer você, conhecer o seu trabalho, como é que faz, onde procura? Então, as meninas que quiserem participar desse programa de treinamento aqui nos Estados Unidos, elas precisam fazer um preparatório no Brasil, porque aqui não é fácil, aqui é difícil. Se você vier para cá sem nenhuma base, você não vai conseguir treinar junto com o pessoal daqui, porque eles são já avançados. Eles já começam com essa cultura, com essa ideia, com esse treinamento, muito jovem. Tanto é que aqui o pessoal tira a carteira de habilitação mais cedo, né? Com 16 anos eles já podem pilotar. Eu não sei se é carro ou se é moto, eu também não tenho muito conhecimento sobre isso. Mas eles começam mais cedo nos Estados Unidos. Então aqui já tem essa cultura de prevenção, de segurança em tudo. E no Brasil, se você vier pra cá e entrar num curso aqui, você tá muito iniciante pra motabilidade, né? E aí você não vai ter um bom aproveitamento. Você vai gastar muito dinheiro para vir para cá e não vai ter um bom aproveitamento, você não vai aprender muita coisa. Então, existe vários tipos de curso aqui. Mas a primeira coisa que tem que fazer é fazer um preparatório no Brasil. Assim você já vai estar um pouco preparada para poder vir para cá e fazer o treinamento. A gente tem um treinamento aqui na Pensacola, junto com o meu instrutor. Ele tem uma série de cursos aqui que vocês podem vir. Todos os anos eu estou aqui e esse ano eu vou ficar um pouco mais tempo, porque como eu fiquei 2 anos afastada por conta da pandemia, eu não podia vir para os Estados Unidos. Então eu vou retomar esse tempo perdido, né? E vou participar de várias competições e de vários treinamentos. Mas da próxima vinda que eu fizer, quando eu vier para cá, se alguém tiver interesse, me procura, que aí eu vou fazer um treinamento no Brasil, um preparatório, para que vocês venham para cá e façam um treinamento exclusivo, tá bom? É só me procurar no Instagram, tem o Instagram Lilian Tissai e tem o Instagram Pilote Como Uma Garota, que sou eu que administro. E tem o Facebook também, Lilian Tissai, pode me procurar, tem meu contato também no Instagram, tá bom? Fiquem à vontade, quem quiser mandar mensagem, quem quiser me procurar e quiser vir para cá, eu com o maior prazer e oriento com você. Ah, isso aí, Lívia. Tem mais alguma coisa que você queira acrescentar, falar para os nossos espectadores? E aqui o que eu gostaria de acrescentar para vocês, meninas, é assim: nunca deixem de treinar, tá? Você nunca vai estar sabendo tudo, não existe isso. Você vai estar sempre aprendendo alguma coisa. Todo treino que você fizer, você aprende alguma coisa. Aliás, até pilotando na estrada ou pilotando na cidade, aonde quer, toda vez que você pega a sua motocicleta, você vai aprender alguma coisa. Seja a dominar uma passagem no corredor, seja dominar a moto numa subida com cascalho. Todas as vezes pode perceber e preste atenção que quando você pega a sua moto para dar uma volta, para fazer qualquer tipo de coisa, ali você vai estar aprendendo. Então, estejam bem atentas quando for pilotar, presta bastante atenção, porque moto você tem que estar totalmente concentrada para que os seus reflexos e a sua habilidade elas sejam respondidas, você tenha uma resposta no tempo necessário, naquilo que você precisa. Tá? Então isso daí é muito importante durante a pilotagem. Fazer as coisas sem pretensão, eu acredito que o segredo da vida é isso.
quando você busca fazer alguma coisa com excelência, não almejando uma outra coisa, sim fazendo por amor. Eu acho que o grande segredo de sucesso de cada pessoa, eu acho que é esse. Você faz alguma coisa que vem dentro do seu coração, porque você tem uma compaixão com o seu próximo. Você não faz com interesse de ter o retorno. Você faz com simplesmente vontade de se doar. Não que você tenha um retorno. E aí eu acho que as coisas vão se tornando uma proporção tão grande que ela acaba ficando sem limite. Então, o que eu queria acrescentar é que assim, não só na pilotagem, mas tudo na vida da gente, fazer sem ter a pretensão. Use todo o seu carinho, o seu amor, para que você consiga passar aquela informação para o seu próximo e também para que você, quando você vai fazer um treinamento, utilize toda a sua capacidade física e mental para que você consiga absorver o máximo do seu conhecimento, porque o seu conhecimento um dia vai ser passado para outra pessoa. Então você vai passar um conhecimento limpo, verdadeiro e completo. Então eu acho que o segredo de tudo isso, de todo esse movimento Pilote Como Uma Garota, é a verdade e é o amor com o seu amigo motociclista. Valeu? Obrigada mais uma vez aí pelo convite de participar da entrevista com o The Riders. Eu tenho um carinho muito grande porque o The Riders tem um trabalho muito bonito no Brasil e eu admiro bastante. Tá bom? Para vocês, um grande beijo, um abraço. Contem comigo quando vocês precisarem. Estou sempre à disposição. Até mais. É isso aí, amigos. Por hoje é só. Espero aí que vocês tenham curtido The Riders, transformando estradas em histórias. Pra você. Now I know you had some hard times. Now I know you paid your dues. You've been rolling down the road all your life, just searching for a heart that's true.